Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Beleza, galera? Mais um vídeo aqui. Pessoal, tô aqui com arranque aí, motor de arranque do Fiat Uno. Fiat Uno, motor Fiasa, é o mesmo do Palio também. São usados aí praticamente o mesmo motor. Pessoal, o que acontece? Esse motor de partida, quando vai dar partida no carro ali, ele tá fazendo aquele barulho de engrenagem aí, pegando dente com dente aí. Então no caso ele dá aquela deslizada e não ataca no volante do motor ali para dar funcionamento do motor aí. Aqui ó, tá todo gasto aqui. Você pode ver que tá todo gasto aqui. Essa peça aqui chama Bendix, para quem não conhece aí. E aqui ó, deixa eu focar aqui. Esse dente ele tem que estar, você pode ver que ele está abaixo do nível dessa parte aqui, ó. Ele tem que estar nesse rumo aqui, ó, dessa parte, ó. Então vocês podem ver o tanto que já gastou de tanto bater lá na glimalheira, no caso o volante do motor, e voltar, porque não atraca. O volante do motor lá também já está um pouco gasto. Então pessoal, se você está com um carro aí, no caso serve para qualquer tipo de carro, você vai dar partida, ele dá aquela patinada, aquele barulho de ferro com ferro aí, ó. Pode estar acontecendo isso aqui. O Bendix aqui tá batendo no volante do motor e não tá atacando, tá deslizando. E nesse caso aqui foi até um pouco mais grave, de tanto forçar aí, ó. O automático forçou e acabou quebrando essa parte aqui da frente aqui, ó. Beleza, pessoal? Então se isso acontecer no seu carro, não continua forçando, porque vai gastar aqui, e se você continuar forçando aí, vai gastar lá a glimalheira lá do carro. Então aí vai ficar um pouco mais caro, porque a maioria dos carros, para trocar a glimalheira ali, tem que tá descendo a caixa de marcha ali. Então aí vai ficar um pouquinho mais salgado aí o preço. Beleza, pessoal? Fica essa dica então. Gostou do vídeo aí? Dê o like, se inscreva no canal. Tamo junto. Valeu!